De raiz, promovido pelo Sesc RJ, terminou com o show Manifesto, que reuniu grandes nomes da música nordestina na Feira de São Cristóvão, no Rio de Janeiro. Nós todos acreditamos que o Rio de Janeiro é a capital da cultura nacional. Todos os estados têm colônias aqui no Rio de Janeiro e aqui no Rio de Janeiro esses povos se encontram. E o forró, ele interliga todo o Nordeste. A celebração aconteceu após dois dias intensos de debates sobre as principais características do forró, com o objetivo de reconhecê-lo como patrimônio imaterial do Brasil. O forró é a trilha sonora do Nordeste e eu costumo brincar que a Asa Branca, depois do hino nacional, é a música mais famosa do Brasil. Não só o ritmo, que dá origem a muitas variações do forró, mas também a dança. Então é um prato cheio para quem quer se divertir. O forró, ele é um ritmo contagiante. E as manifestações, ela passa também pelo movimento, ela passa pela música, ele passa pela dança. E o Brasil dança o forró.